Mega Sena da Virada Tibiana. Você já imaginou ganhar 25 mil tibiacoins? Moedas realizando esse grande sorteio. Então, se cadastre pro meu link abaixo e o primeiro cupomzinho é gratuito. Então corre lá, não perca tempo. Moedas, aqui você tem uma gama de opções para sua diversão e comodidade. Conheça nossos diversos produtos digitais. Pensou em tibiacoins? Pensou em moedas? Acesse agora, link na descrição. Tibia Blackjack está realizando um sorteio grátis de um Golden Helmet. Para participar é muito simples. O único requisito é ter nível 4 no site do Tibia Blackjack. Se cadastre pro meu link abaixo, então corre lá, não perca tempo. Tibia Blackjack. Aposte seus coins e ganhe muito dinheiro. Tema de Blackjack. Roleta. Crash Game. High Low. Sportsbet. Sem contar com a chance de você ganhar 250 tibiacoins semanalmente. Tudo 100% seguro. Acesse agora, link na descrição. Bem-vindo ao Black Talon, melhor servidor custom de Tibia da atualidade. Conta com sistemas como sistema de raridade, sistema de guild, sistema de upgrade de magia, sistema de profissões e crafting, eventos diários, staff ativa e muito mais. Crie sua conta agora em blacktalon.online. Olha o bicho vindo, moleque. Olha aí, velho. O cara não tá na calma. Não tá não, mano. Se não tá na calma, não tem como. Pelo menos dois aqui, deixa eu chegar já. Cadê? Sobe. Adu, todo mundo morreu. Foi. Eu acho que agora. Morreu todo mundo de novo? Morreu uma finca agora. Ah, então sai. Não tem mais gente pra matar o bagulho. Agora é jogo. Bora. Foco. É agora. Tem que quebrar os dados, velho. Só foca. Vai, mata. Foca. Fundando. Não sobe. Dum. É bom? Caralho. Era bom, ninguém gritou. Ô louco, mano. Como assim? Eu já caí, morreu? Uai, todo mundo morreu, amigo. Todo mundo morreu. Cê é louco. Vocês vê o Du não fala nada, seus porra. Mano, não sei se vocês viram o clipe, acho que eu não mandei ontem. Ai. Nossa. Tá. Nossa, deu uma clicada. Meu Deus! Meu tamo não foi. Meu Deus. Nossa. Comprei de DV. Cara, Draken abominei. Cara, se dropar o shield vale a pena. Se não dropar é lixo, mano. Ai! Morreu. Ai, mano, não acredito que eu fiz isso. Você não fez isso, Gotori. Passou no fogo. Não, focou. Vai que focou, e aí? Caralho, mano. Foi a porpeta que me matou, velho. A gente morreu, Fire. Não acredito, mano.
Nossa, mano, eu só não esgana a porpeta. Eu não vou nem zoar porque eu já morri assim, né, pai? Ando no mesmo lugar, pois estou louco pra te encontrar. Pra mais uma noite de aventura. É agora, é agora, é agora, é agora. Fui eu que fiz amor de brincadeira e acabei me apaixonando. Ah, moleque! Bora, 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 bora. Eita! Ai, ai, caceta. Ai, morri, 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 morri. Ai, morri. Morri, não sei, morri. Alguém espera pra mim. Ai, meu Deus. Morri. Não deu tempo de dar o tomo. Oh, merda. Eu farmo. Eu não preciso, sabe, ficar, meu Deus, 25 coins por hora. Deixa eu tomar no teu cu, em uma hora eu ganho mais, mano. Em uma hora, contando piada, eu ganho mais no Instagram. Ali. Morri! Meu Deus, mano, esse cara é o pior da história, velho. O pior player da minha vida, ele morreu pra bicho. Como assim, arma difícil? Qual Brawl é arma difícil? É um Brawl. Brawl ou a Destruction, né? Não, a Destruction tá defasada já, você não vai usar não. Morri. Ah, velho, eu fui passar do lado da box e morri, cara. Que ódio. Eu vi isso acontecendo, mas não ia falar nada. Mano, eu bati o Tamo antes de passar, não acredito, velho. Olha o dedão dela aqui, tem no dedão lá. Seguindo, passando do lado da box, o dedão tá aqui, plasmando o dedo. Postar e os que os que não der eu regravo, velho, tem que fazer. Eu vou roubar um player desses caras, se liga. Ai, ai, é muito bom, cara. É muito bom. Ok,
que maldade, cara. Isso não se faz. Meu nome é Ari, eu não tô nem aí.